Mandarins. Olá, mandarins, vocês são lindos. Coisa fofa. Ah, mas dá vontade de apertar esses troços. Olá, ganso, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom contigo, ganso? Gansinho, tudo bom? Coisa linda. Olá, Ara, tudo bom? Tudo bom? Ara. Gente, as pombas, as coisas lindas. Olha só. A suruba contigo. Tem uma pomba ali chocando, que legal isso. Olha só que legal. As pombas verdadeiras lá atrás. Olha só. Olha só, os perus. Pensa, uai. Oi, bichinho, tudo bom? Tudo bom contigo? Diz oi. Ai!